Tô filmando. Aí não quer mais nem pegar não. Aê! Cansa mais descer do que subir, sempre, né? Sempre. Meu Deus, pior. E aí, pessoal? Descer, como é que tá o chimarrão aí? Ó, ó, ó. Descer pior. Deu que dor de cabeça. Dor de cabeça? Bebeu muito, pior. Não, vamos parar. Agora vamos descer, cara. Agora abriu os pulmões. Não para. Agora abriu o pulmão, viu? Ah, é? Agora deu pra dar. E veio o Adriano. Me faça bonito, Adriano. Virou? Pronto, vai. Eu tô cansado, homem. Bom, que nem começou a trilha ainda. Filmando, filmando. Me faça feio. Ah, cansado? Bom dia ainda. Não, dá pra aguentar ainda. É. Tô esperando minha turma, cara. Não viu? Usa minha camisa pra trás? Não. Não passei por eles. Mas... Não passei. Deu neutro pra cá, não. Vai, cara! E vem o Éder. Cambiei e consegui subir na primeirinha, sabe? Deu tempo de descer a primeira. E vem, Pávia! Aí, gurizada, vamos filmar a chegada aqui? Fim. E tchau. Gordo, ó. Manda um adeus lá pra mulher. Porém, aí. Fiz tudo, fiz tudo. Fiz tudo. Vai lá que eu filmo você. Filmando aí. Vai lá. Foto.